Olá. Bom dia. Bom dia. Bem? Ótimo, você. Tudo bem. Tentando dar um jeito aqui nesse cabelo gigantesco. Bom dia, estou entrando, estou vendo aqui várias pessoas queridas que já estão entrando para estar aqui conosco. Ah, que bom. Isso que eu gosto de falar com pessoas queridas, porque aí sempre tem outras pessoas queridas, né? Obrigada, bom dia. Aí, minha mãe entrou. Bom dia. Ah. Falei que ela não ia perder essa live? Bom. Tá atenta, tá atenta. A agência está falando que está de São Paulo e que está assistindo nossa live. Ela é uma grande amiga, uma pessoa que sempre nos acompanha. Obrigada, Geisa, por estar aqui conosco. Isso. Gente entrando aqui. Então, acho que aos pouquinhos a gente pode ir começando, né? Sim, vamos sim. Vou falar um pouquinho aqui da ideia, né, da live, que é bom que dá tempo das pessoas irem entrando, e aí quando tiver mais audiência, você começa a falar, que é o que importa, né? Tá bom, tá ótimo. Então, bom dia a todos. A gente está aqui começando a live, né? Meu nome é Ricardo Razzucchi. A ideia é que a Zingara, né, faça traga, né, uma contribuição bastante relevante, né, dentro do campo de especialidade dela, que é falar um pouquinho da dor, né, dentro do contexto, né, do corpo, mais do corpo físico, né, mas não tem essa visão tão isolada assim, né? Imagino, a questão da dor e o porquê que às vezes, ou muitas vezes, a gente, mesmo sabendo o que tem que ser feito, a gente não faz, né? Então, acho que é importante, porque muitas vezes a gente fala, até como professor mesmo, né? Que eu sei que você também é professora, a gente fala as coisas e parece que é fácil, né? Mas na hora de botar em prática, nem sempre é tão simples assim. Ou é simples, mas a gente está se sabotando, né? Enfim, tem essa questão aí um pouco mais, talvez um pouco até mais psicológica mesmo, né? Então, vou passar a bola para vocês, ainda. Se apresente também, apesar de você já ser aí bastante conhecida, né? Bom, bom dia, né? Quero primeiro agradecer o convite, Ricardo, para hoje a gente estar aqui nessa manhã falando desse tema que é tão relevante e que para mim é uma paixão, né? Falar sobre saúde e qualidade de vida que permeia toda a minha vida pessoal e profissional. Então é um grande prazer estar aqui, cumprimentar a todos que estão entrando, a todos que estão com a gente aqui nesse momento e para aqui, né? Quem já me conhece ou para me conhecer, meu nome é Zingara. Eu sou fisioterapeuta do trabalho. Já exerço a fisioterapia há mais de 20 anos. Também sou advogada na parte trabalhista. Sou também mestre em saúde ocupacional pela Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra. E sou professora da Pontifícia Universidade Católica de Goiás. Estou falando aqui direto de Goiânia. Então, toda a minha vida profissional, ela sempre esteve voltada à saúde, à qualidade de vida, à prevenção, principalmente relacionada à parte do trabalhador. Mas hoje em dia eu até expando ela, porque não tem como mais a gente sair e dizer eu só sou do trabalho. Eu sou do trabalho, mas também sou, né, da vida de todos os fatores que permeiam a minha vida do dia a dia. Só para eu saber, vocês estão me escutando bem, Ricardo? Está todo mundo conseguindo me escutar bem? Eu estou ouvindo super bem. Ah, então tá. Então, para a gente começar hoje a falar um pouquinho sobre esse tema, eu vou quebrar esse título em algumas partes para que a gente possa entender. Eu acho que à medida do momento que a gente entende todo esse processo, a gente começa então a ter condições de intervir nele. Então, eu queria dizer primeiro sobre a dor. Muitas vezes a gente pensa a dor como sendo algo negativo, como sendo algo ruim. E realmente é ruim, sentir dor não é bom.
Mas a dor, ela tem que ser vista de um ponto positivo, porque a dor é o nosso alerta. Normalmente, quando a gente sente alguma dor, significa que algo está errado com o nosso organismo. E isso pode muitas vezes nos chamar a atenção para que a gente possa perceber o que que está acontecendo. As dores, elas podem ser de origem física ou até emocional, e elas vão ter graduações diferentes. Você pode sentir apenas um desconforto, aquela dor que começa durante a semana, dói um pouquinho as costas e depois no final de semana passa. Ou até mesmo pode ser aquela dor que a gente fala lacinante, que é a dor realmente que, nossa, a gente sente bastante e tem que usar medicamentos muito fortes para combatê-la. Mas normalmente ela vem trazendo essa visão para nós: tem algo errado. Então, quando a gente sente dor, a primeira coisa que a gente tem que pensar não é assim, ai, que horrível sentir dor. Mas analisar: tem algo errado no meu corpo. Alguma coisa está acontecendo, seja um trauma, uma lesão, ou até mesmo uma patologia já instalada que começou a acontecer. Então, a dor, ela é um sinal de alerta. Então, dentro desse contexto, aí vamos pensar num corpo e num corpo sem dor. Como não ter dor? Na Sim. verdade, quando a gente pensa num corpo que não vai ter dor, significa que a gente conseguiu retirar tudo que pudesse causar a dor. Então, aí a gente pensaria num corpo saudável. E aí eu vou trazer agora um conceito que é da Organização Mundial da Saúde, que ele coloca o que que é ser saudável, o que que é saúde. Saúde, ela é um bem-estar biopsicossocial. Então, não existe dizer assim, só porque eu não estou doente, só porque eu não tenho uma patologia instalada, uma doença diagnosticada, que eu estou saudável. Não, saúde significa que várias áreas da sua vida estão em equilíbrio, de forma que você não tem, por exemplo, um sintoma que é a dor. Na verdade, a gente pode ter várias outras manifestações de patologias, né, que são sinais e sintomas, mas a dor, ela geralmente está presente em grande parte deles, por isso que ela é tão incômoda. Mas ela traz um chamado para a nossa saúde. Tem algo que não está harmônico, tem algum problema que esteja acontecendo, que está fazendo desequilíbrio e gerando em mim a dor. Então, quando a gente vai falar de saúde e qualidade de vida, a gente tem que pensar esse contexto maior, um contexto que envolve, né, a parte física, a parte emocional, a parte espiritual, a parte social. E buscar a harmonia entre todos esses contextos é que viria então a ser um indivíduo saudável. Por isso a gente colocou o nome, né? Desafio para um corpo saudável. Porque realmente conseguir essa harmonia em todas as áreas da nossa vida é desafiador, porque são muitos fatores envolvidos, mas isso é possível, ou é pelo menos possível chegar muito próximo do ideal. Só que para isso, a gente precisa de várias estratégias e possibilidades e conhecimentos para que a gente consiga ter essa vida sem dor. Enfrentar, né, de frente esse desafio. E aí eu falaria assim: por onde eu começo então? A Geisa, é desafiador mesmo. E realmente, Geisa, requer da gente uma vontade muito grande. E a proatividade em transformar uma realidade. E essa realidade, ela chega para a gente muito forte hoje na vida moderna. Hoje, com o capitalismo, com a forma com a qual a sociedade está sendo realizada e feita, e aí a gente tem uma sociedade de consumo, de prazeres imediatos, onde a gente entra com os fast foods, as comidas rápidas. A falta de tempo, a gente não tem mais o sono que a gente tinha antes. E esse estilo de vida moderno, que a gente pode dizer que muitos maus hábitos eles foram implantados, eles acabaram então fazendo com que a gente se tornasse mais desarmônico. Esses vários fatores, eles entraram, né, em desarmonia. Então, por causa disso, hoje a gente vai falar de health lifestyle, que é o estilo de vida saudável. Que são... Eu Pode falar.
Não, eu estava aqui pensando, né? Imagino que a disciplina seja um fator preponderante, né? A pessoa tem que ter uma disciplina. Eu falo até pela experiência própria, né? De por muito tempo eu ter pensado em estar planejando, né? Mudar um estilo de vida, mas eu realmente só consegui quando eu comecei a me disciplinar com severidade mesmo, ou seja, eu vou cumprir, né? E vai ser prioridade também, colocar como prioridade, né? O que você faz sentido isso ou eu estou viajando aqui? Não, faz completo sentido. É até falando assim, entrando numa linha de raciocínio, Ricardo, até para chegar nesse ponto da disciplina, que eu acho importante, é que, assim, na verdade, a gente deveria ter esse estilo de vida saudável desde a barriga das nossas mães. Porque era muitas vezes para que a gente pudesse. Gente, a minha gata tem que passar aqui. Ela não fizer isso. Isso, eu fechei tudo para ela não passar, mas ela tem que passar na frente da câmera, ela tem que aparecer. Deixa ela. Desculpa. Mas então, dentro desse processo de vida saudável, teoricamente era para que a gente tivesse esse estilo de vida desde a barriga da nossa mãe. Estudos demonstram, estudos científicos demonstram que muitas doenças cardiovasculares, elas são originadas ainda enquanto o que a mãe come, o estilo de vida da mãe. Então, isso é passado para a criança e levado para a vida adulta. Quando essa criança nasce, ela vai para o ambiente familiar, os hábitos de vida dela, eles são construídos dentro do que a família vai sendo colocado para ela. Depois ele vai para a escola, e aí a escola se transforma também numa grande fonte de criadoras de hábitos de vida. E, infelizmente, o que a gente vê hoje na sociedade é que se perdeu muito esse conceito de saúde. As pessoas foram deixando de lado, então foi feita uma construção de hábitos de vida errada. Então, quando agora chega o momento, eu falo, o que que eu faço para mudar? Na verdade, a gente vai ter que quebrar todo esse processo que foi construído. E essa quebra de processo, dentro de uma vida adulta já formada, a gente começaria a falar pelo que você colocou agora, Ricardo. Primeiro ponto, a decisão. A escolha de que, a partir de agora, eu vou ter uma vida saudável. E assim, eu quero deixar muito claro que ser saudável não é ruim. Que parece assim, nossa, que desafiador. Que parece que é uma coisa de outro mundo, parece que é penoso, que é chato, que é difícil. Mas isso também foi criado na cabeça da gente desde criança, como se o hábito saudável fosse mais complicado. Por isso que eu falo assim, para começar a ter um estilo de vida saudável, é lá da barriga da mãe, e isso vai perpetuando durante toda a nossa vida. Mas aí a gente chegou agora adulto, mas o que que eu faço? Agora eu já estou adulto, como que eu vou essa situação? Tem como? Claro. Só que aí agora a gente vai ter que vencer toda essa estrutura que já foi colocada para a gente. E lembrando que ter uma vida saudável é você se sentir bem com seu corpo, é você não sentir dor, você ter os benefícios de uma vida mais prazerosa, de uma vida mais organizada, de uma vida em que você se alimenta bem, você faz atividade física, você tem um corpo mais proativo. Então, você tem todos os benefícios de uma vida saudável e isso é mais feliz. Por isso que é muito mais vantajoso escolher o estilo de vida saudável. Só que, como agora a gente já está adulto e para fazer a transformação, a primeira coisa que eu coloco é a decisão. Você tem que de verdade querer ser saudável. Por quê? Existe uma tendência, e isso vários estudos científicos apontam para a gente, que nosso cérebro, ele tende a economizar energia. Então, por exemplo, entre ficar deitado na cama e sair para uma caminhada às 7 horas da manhã, a probabilidade de você escolher ficar deitado na cama, ela é maior. Então, dentro dessas dificuldades, eu já falei dois processos que dificultam a gente a mudar essa realidade. Um é o nosso estilo de vida moderno, que é esse estilo que foi pregado pela sociedade, que já nos permeia de vários maus hábitos. E o outro, agora, que é essa predisposição do meu organismo genética a poupar energia.
Então, realmente, eu acho que a primeira coisa é, igual você falou, tem que ter muita vontade. Tem que querer vencer todos esses processos de maus hábitos de vida para que você se torne saudável. Mas também pensar que lá na frente vai vir um resultado que é muito bom. Isso é muito importante quando a gente pensa na construção de um estilo de vida saudável. É justamente focar na meta, saber que a meta ela é muito boa, mas que eu vou ter que passar por um processo que é um pouquinho difícil. Ou até, eu prefiro até falar a palavra, não é difícil, é desafiador, porque requer de você vontade. E também outra coisa, que não adianta querer, tem que fazer, tem que Eu ter atitude. também. Então, assim, não, eu ia só dar um exemplo também, um testemunho, né, disso que você estava falando, porque teve uma época que eu estava bem pesadinho, né, estava num estilo de vida bem relaxado, né, bem preguiçoso, vamos dizer assim, e eu não conseguia dar o pontapé inicial porque eu colocava essa meta bastante, diria assim, ousada, né. E aí, quando eu pensava o que que eu tinha que perder de peso, eu não conseguia sair do lugar. E depois que eu comecei a botar metas intermediárias, que aí eu comecei a falar, bom, peraí, deixa eu primeiro colocar como meta perder 1 quilo. Bom, agora que eu consegui perder um, deixa eu perder mais 1,5. Então, tem várias armadilhas, né, mentais aí que se a gente... E que é meio relacionado a uma sabotagem mesmo, né? Uma autossabotagem de que a gente talvez crie, né, armadilhas para justificar nossa preguiça ou aquela vontade de ficar na cama. E aí acho que aí por isso que é preponderante você trabalhar com os dois lados, né? O lado do mental, né? Do sentido de, bom, deixa eu trabalhar com metas, estratégia, né? Vamos dizer assim, uma estratégia realizável. E ao mesmo tempo é o que você falou, é realmente colocar como prioridade. E aí, só para fechar, né? Eu acho que quando a gente faz uma live dessa, ou quando as pessoas falam, né, dos seus exemplos, né, é para mostrar que acontece, né, que funciona. E que a pessoa, quando chegar lá, ela vai ter assim um prazer, não só de ter conseguido vencer, né, esse desafio, mas o próprio prazer corporal mesmo, né? Tem uma sensação diferente, né, de vida, né? É um estilo de vida, né? O estilo de vida saudável, ele te proporciona uma vida com muito mais qualidade. O que que é essa qualidade? Ela reflete diretamente em todas as suas relações e em tudo que você faz no dia a dia. Ela vai refletir desde o seu bem-estar para trabalhar, na sua produtividade que você tem no seu ambiente de trabalho. Vai refletir também nas suas relações familiares, nas suas relações pessoais e também na relação consigo mesmo. Essa sensação de que está sendo prazeroso viver, de que é bom viver. E isso é muito. A gente sempre pergunta assim: o que é que você quer para a sua vida? A maior parte das pessoas vão falar: ah, eu quero ser saudável, eu quero ser feliz. Mas é interessante porque quando você vai olhar a realidade, os seus hábitos, ele se contradiz com essa realidade que ele quer para a vida dele. Então, realmente, ter uma vida e um estilo de vida saudável, um dos primeiros pontos é você querer. Essa vontade de que você realmente querer ser saudável, isso faz toda a diferença dentro desse universo. E tem que ser mais forte do que tudo que te puxa para o outro lado. Porque o tanto de situações que vão fazer com que você não se sinta saudável e busque outras alternativas é muito tentador. É igual uma pessoa que quer emagrecer. Você sai cheio de doces por aí, mas meu Deus do céu, como não aceitar esse prazer imediato? Então, saber o que você quer e ser forte nisso é um dos primeiros passos. Aquilo que é importante para a gente transforma como prioridade. O que não é importante, a gente vai deixando de lado e realmente isso se passa a ser algo que qualquer coisa me vence. Aí entra os processos que você falou, por exemplo. A procrastinação, ela é um dos processos que é o adiar, né? Amanhã eu começo, segunda-feira eu vou para academia, e na segunda-feira, ai, minha segunda. Não, vou deixar, não, mas hoje é quarta, a gente começa na próxima segunda. Então, isso vai entrando. Então, você decide
que você quer ter uma vida saudável. Por isso que eu achei tão importante começar essa live fundamentando o porquê que é tão difícil ser saudável. Por que que é desafiador? Porque, na verdade, hoje o mundo moderno, tudo ele prega, e muitas vezes o que nos é vendido é um estilo de vida que não é saudável. Tanto que hoje o número de pessoas sedentárias e obesas, nós já consideramos isso como caso cada vez maior. Então a gente vê epidemias, né? Ou até mesmo um número exorbitante de obesos. Então, por causa disso, a gente vê que é realmente necessário vencer todo esse processo que nos vem contra. Então, o primeiro processo é realmente querer. O segundo é fazer, é colocar em prática. Mas aí eu achei interessante seu exemplo, Ricardo, porque quando a gente vai colocar em prática, se a gente não tem estratégia, se a gente não tem o meio correto, a gente não consegue resolver esse problema. Então, a gente precisa ter uma boa estratégia. E por quê? Cada vez que eu tento algo e eu não consigo aquilo, aquilo vai se tornando mais difícil de fazer. Como você mesmo falou, às vezes a dificuldade de fazer uma atividade. E se eu vou lá e eu faço, aí eu frustro, falo, ah, não, hoje eu não deu conta, amanhã eu vou de novo. Você vai transformando aquilo como algo pesado e cada vez mais difícil de ser executado. Uma grande estratégia, talvez, seria essa que é que você colocou, que a gente vá fazendo uma atividade de cada vez, em vez de fazer tudo de uma vez, isso nos paralisa, né? Você, nossa, igual agora, vamos mudar a nossa saúde e a qualidade de vida. Eu falei para vocês, tem que cuidar do físico, do emocional, do espiritual, do social, das relações, das finanças, tem que cuidar disso tudo. Por isso eu falo, a primeira coisa que a gente tem que fazer é o diagnóstico, é entender onde que estão os problemas. Quando eu vou fazer as minhas mentorias e consultorias, primeira coisa que eu faço com as pessoas que eu assessoro, né, ou faço a mentoria, é isso. Vamos entender onde que está o problema. Existe uma estratégia de diagnóstico que chama Roda da Vida. E eu aplico a Roda da Vida com eles. E aí a gente percebe onde que estão as situações onde a gente tem que fazer ações. A gente fala, né? Nossa maior empresa somos nós mesmos. Então, a gente vai fazer processo de gerenciamento com a nossa vida. Isso é uma coisa interessante. Eu até trabalho muito nas minhas redes sociais e esses últimos dias eu fortaleci esse conceito, que é o olhar para si. A gente sempre está acostumado a olhar para o outro, a olhar para o trabalho, a olhar para as circunstâncias, para olhar para frente. Mas é muito interessante quando de repente eu falo, bom, agora chegou a hora de você olhar para você e você tomar as rédeas da sua vida. E é isso é o processo de criação de um estilo de vida saudável. É eu vou perceber onde que tá, vou diagnosticar os problemas e aí a gente vai começar a montar realmente estratégias. Tem estratégias que são urgentes, por exemplo, tem pessoas que estão precisando perder peso por questões mesmo de adoecimento, pode ser uma dor nas costas ou até mesmo alguns problemas cardiorrespiratórios. Pode ser que seja atividade física, uma pessoa está com uma lesão no joelho ou precisa de alguma outra circunstância. Hoje, então, nesse momento da pandemia, várias pessoas vieram para suas casas. Então, um dos grandes problemas é o trabalho em casa. As dores no ambiente de trabalho, elas aumentaram exorbitantemente. O número de pessoas com dores nas costas, dores nos braços, por trabalhar muito período no computador, e a gente veio para casa e a gente não tinha cadeira nem mesa, né? As pessoas, as empresas não mandaram a estrutura das, né, que a gente trabalhava lá para as casas. Então, por exemplo, nesse momento, talvez o mais urgente seja eu cuidar do seu ambiente de trabalho. Então, quando eu faço esse diagnóstico, eu consigo perceber onde está falho na sua vida e a gente vai montar estratégias de atuação. Eu trabalho um gerenciamento pessoal como uma empresa, eu vou te gerenciar como uma empresa. Eu vou criar junto com você estratégias, planos de ação, metas a serem cumpridas, que aí entra até no seu raciocínio, que você falou, eu tive que cumprir metas, eu tive que andar de acordo com aquilo que eu queria fazer. E isso ajuda muito, porque quando eu não sei o que eu tenho que fazer, qualquer caminho serve e qualquer caminho não dá certo.
a gente entra em processos de frustração, a gente entra no negativismo. E é interessante porque existem dois momentos que dificultam o processo da criação de um estilo de vida saudável, que é justamente quando eu vou começar, porque até eu tomar a decisão e iniciar, ou quando eu inicio e a coisa já dá errada. Quando eu inicio e já começa a dar errado, quando começa a ter empecilhos, começa a ter obstáculos, eu me frustro. E aí, nesse momento, começo de novo a procrastinar, a auto-me sabotar, a dar preguiça, a não fazer. Então, assim, essa transformação requer um método, requer estratégias. Então, por exemplo, hoje, não, então tá, eu quero ser saudável. Primeira coisa é você fazer o mapa da sua vida. Onde estão os problemas da sua vida? Depois, há estratégias reais para que a gente consiga realmente transformar essa vida. E aí você vai colher os frutos com os resultados positivos de uma vida saudável, de uma vida feliz. Eu acho que não existe nada melhor, por exemplo, muitas pessoas, né, eu trabalho com o universo do trabalhador, né, a saúde do ocupacional, e muitas pessoas falam assim: Zinger, eu trabalho e eu estou sentindo muitas dores. E assim, às vezes ela sente até que o órgão, o local onde ela faz essa parte, trabalha, suga ela, né? Trabalha demais, presta os serviços demais. E na verdade parece que isso é indissociável, né? Como que eu posso trabalhar e eu posso não ter uma doença ocupacional? E isso é totalmente possível. Por exemplo, eu vou normalmente dar estratégias, eu vou ensinar a essa pessoa como sentar, né? Estratégias físicas, como sentar na cadeira corretamente, como usar os equipamentos do computador correto, a fazer pausas e micropausas. E paralelamente a esse processo, eu entro também com fatores organizacionais do trabalho, psicossociais. Então, realmente é possível a gente construir uma vida saudável e feliz dentro desses universos que hoje a gente, né, vive, né, que é o trabalho ou a vida do cotidiano. É totalmente. Esse ponto de pausas e mini pausas é interessante, talvez porque eu mesmo não faço muito isso. Quer dizer, até faço, mas de maneira não muito consciente, assim, né? E acho que é muito por causa desse ritmo, né, acelerado que a gente tem, né, de ter mil coisas para fazer e de querer, talvez, muitas vezes, querer resolver logo, né? Tem um bichinho aí, além do gato, tem outro bichinho aí querendo aparecer, né? Hoje está vindo todo mundo. Deixa ele aí. E aí, você tem alguma dica assim, tipo de quanto em quanto tempo, né? Fazer uma parada, que tipo de parada é essa? É se alongar, esticar, é tomar uma água? O que você diria com relação a esse ponto específico? Existe uma norma regulamentadora no Brasil que é a NR17. E que ela aponta que a cada 50 minutos trabalhados, a gente tem que fazer uma pausa de 10 minutos. Isso é uma regra legal. Então, isso já é estipulado por lei. Mas isso foi criado principalmente para os digitadores, naquela época da década de 80, que as pessoas digitavam muito. Mas hoje, por analogia, a gente continua utilizando essa regra das micropausas e das pausas. Mas eu falo assim: é interessante que dentro de uma jornada de trabalho, você estabeleça também pausas menores. Por exemplo, a cada 30 minutos trabalhados, você pode pausar 2, 3 minutos. A gente esquece, mas a gente foi feito para se movimentar. A gente é animal. Era para a gente estar correndo, era para a gente estar pescando, era para a gente estar se movimentando. O que que fez a vida moderna? Ela tornou a gente cada vez mais inativo. E hoje a gente está sentado numa cadeira sem se movimentar por 8 horas ou mais. Isso para a gente é muito penoso. Então, se a gente conseguir inserir o movimento durante a jornada de trabalho, isso vai ser muito saudável para o nosso corpo. Então, eu vou trabalhando, tipo, a cada 30 minutos, eu posso, mesmo sentado, eu dou uma mexida no meu pescoço, eu dou uma espreguiçada, eu mexo o meu organismo. E a cada uma hora. Vou mexer aqui, vou mexer aqui que eu tô precisando. E a cada uma hora você pode fazer também atividades maiores, que são as pausas de 10 minutos. Nessas pausas você pode levantar,
alongar o corpo, pode fazer assim, você toma água, você vai ao banheiro. Isso tudo faz com que seu corpo se movimente e as estruturas, a gente fala que é a compensação. A gente vai compensar as estruturas que estão sendo sobrecarregadas durante a postura sentada. Então, as pausas e as micropausas é uma grande estratégia para que a gente possa vencer a inatividade hoje do mundo moderno dentro dos ambientes de trabalho. Muita gente fala assim, Singra, você fala muito sobre a atividade física. Mas a atividade física, né, falando assim de uma maneira já mais à frente, ela é o nosso grande remédio. Ele é o nosso grande antídoto. Quem se movimenta, a chance de você ter menos dores é muito maior. Porque o seu corpo foi feito para o movimento e, de repente, você está estático dentro da postura. Então, movimento, ele é de suma importância para uma vida saudável. Quanto mais você se movimentar, mais você vai ter a chance, né, de ter menos dor, menos lesões, menos doenças. Eu trabalho muito também, né, falando de movimento, são os exercícios laborais. Os exercícios feitos nos próprios locais de trabalho. Que são os alongamentos, exercícios de fortalecimento, até exercícios de relaxamento eu faço com as pessoas. E isso tudo promove o bem-estar. E isso faz com que as pessoas se tornem mais saudáveis. Os trabalhadores que eu tenho, né, o hábito de estar com eles, e eles falam sempre como a vida melhorou, como as dores se reduziram e como hoje eles se tornam cada vez mais produtivos dentro desses ambientes. Interessante. Acho que, como você falou, né, a dor ela vai dar aquele sinal para a pessoa. É como se fosse quase um sinal, um ultimato, né? Dependendo da dor, ele fala, olha, não dá mais, né? Esse tipo de... Esse seu estilo de vida não é condizente com a estrutura do corpo, né? Mexa-se, né? Porque enquanto não tem a dor, muito, porque às vezes... Porque tem, diria assim, não diria nem doenças, mas existem variações, disfunções no corpo que não geram dor, né? Essas talvez sejam as mais perigosas, né? Porque você não tem esse alerta, né? E daí a gente tem que... Também fala isso, que as doenças silenciosas são as mais perigosas, porque a gente não sabe do que está acontecendo. Por isso a dor é a nossa principal aliada. É ela quem nos ajuda quando há algo errado. Ela não tem que ser vista como algo ruim. Apesar de ser ruim, não é bom sentir dor, mas é aquele estalo que tem que dar na nossa cabeça. Tem algo de errado. Eu tenho que fazer algo para reverter esse processo. E daí, eu imagino que seja importante, né, dado que a dor não é suficiente, né, no sentido de que nem toda disfunção aí, ou doença ela gera esse alarme, imagino que seja importante a gente estar sempre fazendo checagens, né, tudo com relação a certos indicadores, né, enfim, com relação à saúde. E aí você chega a entrar nesse ponto, assim, de avaliar ou semestralmente ou anualmente como é que os indicadores ou como é que o corpo, né, tá desempenhando, independentemente se tem dor ou não? Sim, nas empresas, por exemplo, que eu trabalho e que eu presto serviço dentro da saúde do trabalhador, eu normalmente faço investigações a cada 4 meses, a cada 2 meses, 6 meses, depende do grau de acometimento da população ou dos trabalhadores em si que eu trato. Mas, no geral, eu acho assim, que quando a gente fala de saúde, a gente vê vários indicadores, né? É o que nós falamos no início da live. É a gente pensar no seu biopsicossocial. Então, existem exames que eles têm que ser repetidos naturalmente a cada 6 meses. São os exames preventivos que a gente faz, que é realmente, por exemplo, as mulheres e no ginecologista para ver como que está a saúde da mulher. Os homens também não saem disso, né? Tem que fazer a toda a investigação. Hoje, um dos grandes problemas para os homens são o câncer de próstata. Então, tem que estar fazendo todas as investigações. E aqui é interessante a gente ver muito isso. E eu falo isso muito para os homens nas empresas que eu trabalho. A gente fala muito da saúde da mulher, mas fala pouco da saúde do homem. E o homem também adoece. E eu acho que aí é a importância.
da gente tomar medidas preventivas, tanto para os homens quanto para as mulheres. Ir ao médico regularmente, isso faz parte, fazer os exames de rotina que eu tenho que fazer. Isso faz parte das condutas preventivas. E eu acho interessante, porque a gente ainda tem um hábito, que é um mau hábito também, não sei se eu acho que talvez aqui é mais do Brasil, que é essa questão de esperar adoecer para depois tomar as medidas que a gente tem que fazer. Isso é um grande mau hábito. A doença se instalou, tudo fica mais difícil de ser revertido. Os gastos financeiros são maiores, as perdas, tanto físicas, pessoais, financeiras, relacionais, elas são também, porque todo mundo se envolve nesse processo de adoecimento. Não é só a pessoa, né, que está adoecida, a família sofre junto também. Então, o processo de esperar adoecer, ele é muito mais pesado e muito mais financeiramente, mais de maior gasto, do que se você invertesse esse processo e começasse a prevenir. Hoje em dia, a gente prega muito a prevenção dentro desse processo de saúde, qualidade de vida. Não só na saúde do trabalhador, mas na saúde de todos, né, que nós pudéssemos orientar ou até tratar. E dentro desse contexto, a prevenção ela é muito, muito, assim, exorbitantemente mais barata, muito menos penosa para o indivíduo. Porque a prevenção, ela é assim, por isso eu falo, criar hábitos de vida saudável, apesar de ser desafiador, inclui fazer atitudes simples. Então, por exemplo, se eu falo assim, Ricardo, bebe água. Então, eu vou te perguntar, quanto de água, Ricardo, você bebe por dia? Olha, eu até bebo bastante, mas foi porque também eu aprendi por um motivo específico meu, que eu tenho tendência a ter meu nível de ácido úrico elevado, né? E aí, há muitos anos, eu fui num médico e ele falou, olha, seu principal aliado, além de uma série de recomendações que eu vou dar aqui alimentares, é água. Beba muita água para eliminar, né? Tentar eliminar o excesso. Então, foi mais por uma questão disciplinar mesmo, que eu pensei, bom, se eu não tomar água, eu vou ter que tomar remédio. E aí eu tomava, sei lá, eu tomo toda hora, mas eu confesso que não foi sempre assim, né? Foi depois de eu constatar essa questão do ácido úrico. Sim, é justamente isso que é interessante. Nós pregamos que cada pessoa, né, de acordo com os estudos científicos, bebam no mínimo 2 litros de água por dia. E isso não é muita água, parece que é muito, mas não é muito, porque você vai ter que tomar ela durante o dia. E pessoas que não tomam água vão acabar tendo problemas, né, relacionados a problemas renais, como cálculos renais e outros problemas advindos da falta de água, porque nosso corpo, na maior parte, é água. Então, uma coisa simples, uma tireis da infância e que acaba repercutindo num problema de saúde muito grave. Eu tenho relatos de pessoas e trabalho, né, com pessoas que ou às vezes não tomam água ou, por exemplo, substituem a água por refrigerante. Tem gente que toma mais refrigerante do que água. Isso. Aí é brabo, né? Aí é ruim porque além de ter menos água, ainda tem um monte de química ali que não tende a fazer muito bem, né, para o nosso corpo. Né? Sim, o que a gente percebe é que com isso a gente vai tendo o quê? A perda da saúde. E quando chegou o processo de reabilitação, é muito mais difícil reabilitar. Só quem já teve, por exemplo, um cálculo renal sabe da dor que é aquilo, né? A dor de se ter um cálculo renal é gritante. Então, assim, uma medida simples poderia ter evitado todo esse processo. Qual que é o gasto? Muito barato tomar água, ter o hábito de tomar água. Então, sim. Quando a gente fala na construção de um estilo de vida saudável, justamente a gente está colocando inserir no seu dia a dia. Eu falo assim, pequenos cuidados. Eu tenho, gosto muito também de usar no meu trabalho a palavra cuide-se. Você já tire um tempo para você. Porque essas são situações que são importantíssimas. Porque a partir do momento que você bebe água, por exemplo, você evita uma doença muito grave. E é por incrível que pareça, às vezes eu chego para as pessoas e falo, você já bebeu água hoje? E elas vão me falar,
eu não tenho tempo para beber água. Hoje eu não tive tempo para parar para beber água. E aí é onde eu falo assim, gente, mas isso é tão básico. Cadê o tempo para você? Você deu seu tempo para todas as ações que tinham que ser feitas e você se esqueceu. Isso é um critério interessante, porque normalmente as pessoas elas adoecem, desde que não seja um trauma externo, por momentos que ela se esqueceu. São áreas da vida que de alguma forma ela não cuidou como deveria ser cuidada, e nesse momento agora ela vem com a doença e com o processo de dor. A dor é o sinal e sintoma de algo muitas vezes muito mais grave, né, que reflete, por exemplo, numa doença, que pode ser um infarto agudo do miocárdio, né, ou até mesmo outros problemas que a gente pode ter tão graves quanto. E às vezes a solução era muito simples. Por exemplo, poderia ter sido a prática de atividade física inserida desde a infância. Hoje as crianças, elas, em vez de ganhar uma bicicleta, elas ganham tablets, né? Elas ganham computador. E hoje elas ficam sentadas. Antigamente, né, na minha época, a gente brincava, era na rua mesmo, e era um cheiro de brincadeiras. E hoje não. A gente pergunta para as crianças, elas nunca nem ouviram falar de brincadeiras. E as brincadeiras normalmente são sentadas, são paradas. Sim, é em rede, né? É tudo em rede. Você conecta, joga com um amigo que está lá não sei aonde e não precisa se encontrar, né? Você está sempre estático, né? Parado. E não é que seja proibido, né? Não é que seja ruim, mas tem que equilibrar, né? Com outras atividades. Não vou dizer que não seja bom. Eu acho que a gente está no mundo tecnológico, faz parte da nossa realidade a tecnologia. As crianças, elas têm uma habilidade com essa tecnologia fantástica. Só que a gente tem que entender como que funciona o corpo físico desse ser humano. O ser humano continua sendo um ser que foi criado para se movimentar. E quanto mais ele vai ficando parado, mais ainda os processos de adoecimento vão aparecer. Pode ser que seja na adolescência, pode ser que seja na criança. A criança vai se tornando obesa, as relações sociais dela vão se diminuindo. E pode ser que no adulto isso repercuta, por exemplo, num infarto, né? Numa parada cardíaca muito cedo. A saúde e a qualidade de vida, ela começa na barriga da atuar durante toda a vida desse indivíduo, até mesmo a melhor idade. Muita gente pensa em envelhecer e pensa em envelhecer bem. E aí pensa muito em procedimentos estéticos, em procedimentos que, né, trabalham a parte externa do corpo. Mas ela se esquece que se ela não cuidar do corpo dela como um todo, ela vai envelhecer cedo. Você pode ser uma senhora de 90 anos, super ativa, com a mente super boa ou com o corpo completamente saudável, ou você pode chegar nos seus 90 anos repleto de dor, repleto de malefícios que não te beneficiam, né, nessa idade que você vai ter. Então, quando a gente pensa em saúde e qualidade de vida, a gente pensa nesse bem-estar durante todas as faixas etárias. E a gente fala, né, que depois dos 65 anos é a melhor idade. E realmente é. Muitas vezes a gente já está aposentado, a gente já não tem que trabalhar tanto. Mas chegar na melhor idade, não podendo usufruir desse momento, e será que vale a pena? Por isso que eu sempre falo da questão de se ter bons hábitos de vida desde a infância até a fase adulta e não se para, né? É aquela É. que a gente rega todos os dias. Isso é ter Isso. qualidade de vida. É isso que eu ia dizer agora. Eu estava aqui pensando, acho que o maior desafio é esse, né? A gente dosar o prazer presente, mas com a expectativa futura, né? De que se você acelerar muito, né, na juventude, até mesmo na infância, mas na infância talvez seja menos perceptível, né? Porque você ainda é pouco maduro, mas digamos ali mais já na adolescência, na juventude, você acelerar muito pode vir fazer falta, né? No futuro é difícil você recuperar algumas condições, né, físicas. E isso acho que eu andei estudando um pouquinho sobre isso dentro do campo da psicologia,
ser natural, né? O ser humano, ele tende a dar mais valor àquilo que é mais próximo, né? Ao momento presente, do que aquilo que ele não consegue perceber muito para o futuro, né? Então, às vezes, fica meio contradicente. A pessoa quer viver até os 100 anos, mas não faz jus àquilo, né? Então, como é que funciona, né? Do prazer imediato. Muitas vezes a gente quer aquela satisfação imediata. E isso vai repercutir daqui a algum tempo na sua vida. E eu sempre falo assim: a questão é o equilíbrio. E eu nunca trabalho esse conceito de intolerância. Poxa, não é porque eu tomei um refrigerante hoje que eu não posso. Não é essa questão. Não é a questão do intolerante, de eu nunca poder fazer algo. Mas é saber equilibrar. Se hoje eu tomei um refrigerante, ah, beleza, uma vez por semana, não tem problema. Mas não vai ser ruim para mim se eu tomar todos os dias. Ou se eu substituir, por exemplo, em vez de tomar água, tomar um refrigerante todos os dias. Então, assim, o prazer imediato, ele surge quando ele é frequente. E aquilo começa a me fazer mal. O prazer, ele tem que ter, tanto que eu falo muito, o processo da criação de saúde e qualidade de vida, ele tem que ser um momento prazeroso, ele tem que ser algo gostoso, porque se eu não gosto daquele processo, eu vou ser contra aquele processo. E eu sempre falo que a gente tem que fazer com que o processo, ele seja bom, seja prazeroso e celebrar as pequenas vitórias. Então, por exemplo, se uma das minhas metas era, ah, agora eu vou reajustar meu peso. Quando você conseguir, faça uma festa, faça a celebração. Isso vai dar a sensação de que ser aquilo é gostoso. Então, se eu vir que realmente o prazer imediato de um brigadeiro é bom, é maravilhoso. Mas quando eu estiver me sentindo bem, né, no peso ou da forma, com forma que eu gostaria de estar, e aquilo ali ser mais prazeroso que o brigadeiro, isso vai sim me pesar muito no momento de decisão. Entre escolher algo que não é saudável, não que o brigadeiro não seja. Brigadeiro não significa que não é saudável. Ele não é saudável se comido demais. Então, tudo que a gente busca é um equilíbrio. É uma vida que realmente você consiga inserir nela bons hábitos e você possa usufruir de uma vida saudável, sem dor, sem doenças. Aquela vida que você se sente bem com você mesmo, que você consegue se perceber e você ser feliz naquele momento que você vive. Um trabalho que você executa sem dor, uma atividade que você tem tempo de se organizar para você ter momentos de pausa, para você ter momentos para curtir sua família, para você ter horas de lazer. Na verdade, a criação de um estilo de vida é uma organização da sua vida para que você consiga alcançar tudo que você gostaria de viver. É um autogerenciamento. É você tomar controle daquilo que você vai conseguir para construir essa vida com mais qualidade, com mais saúde. Isso Legal. é qualidade de vida. Então, acho que faltam uns 10 minutos, né, pelo minha contagem aqui. Não sei se o pessoal quer fazer alguma questão, né, mais objetiva, assim, mais específica. A gente pode continuar conversando aqui, mas surgindo alguma pergunta, né, direcionada a essa questão de dor, qualidade de vida, ou alguma dica específica, a gente responde, quer dizer, você responde, né? Eu vou dando meus pitacos aqui. Agora, você estava falando do brigadeiro, é tão interessante isso, porque no meu caso, eu gosto, né? Claro que eu sei, claro não, tem gente que não gosta, mas eu sinto, né, o prazer imediato ali do brigadeiro, mas a minha sensação contrária já é muito próxima. Tipo, depois de eu comer ali, 10 minutos depois, eu já tô assim meio, caraca, meio enjoado, né? E mesmo assim, vai ter hora que eu vou comer de novo, né? É uma coisa assim muito difícil, né, de racionalizar. É claro que com o tempo você vai se conhecendo, né? Acho que o autoconhecimento é importante, né? Cada um reage de uma maneira. Então tem momentos que eu percebo assim que eu sinto uma vontade de comer um amendoim, assim. Eu adoro amendoim, né? Mas eu sinto que eu tô com vontade de comer amendoim, não é porque, sei lá, eu tô há muito tempo sem comer.
Mas não, porque naquele dia foi um dia mais difícil, e eu acho que também pensando numa compensação, né? Assim, ah, deixa eu comer um Aí, amendoim. gente, esse processo que você fez, a gente chama de autossabotagem, né? Você já disse, ah, hoje não foi legal, eu amo amendoim, eu vou comer amendoim, né? Esses Sim. são os processos. A gente É. começa a identificar, né? Aí você já fala, nossa, mas eu tô me autossabotando aqui. Eu queria tanto chegar naquele objetivo, mas se eu fizer isso aqui agora, eu vou perder esse meu objetivo. E aí a gente fala que é trabalhar a mentalidade. A gente tem que buscar construir uma mentalidade em que a gente consiga inserir esse estilo de vida saudável. E aquela coisa, todo dia é um pouco, todo dia é alguma mudança, é uma transformação. E essas transformações, no contexto, elas vão se tornando cada vez maiores até você alcançar aquele objetivo, que seria aquela vida em harmonia, em equilíbrio, que você almeja, né? Que no caso, se você se sentisse, né, com essa sensação de bem-estar, com essa sensação de você estar bem com você mesmo. É tudo um processo que requer essas mudanças. A gente fala que é a criação de novos hábitos de vida. Você vai transformando a sua vida até que aquilo ali se torna natural. Essa transformação e esse processo tem que ser algo prazeroso, porque se não for prazeroso, se torna, né, aquela roda que você tenta girar e é difícil de girar. Você vai parar no meio do processo. Por isso que eu falo, tem que ser gostoso o processo e, além de tudo, você tem que celebrar. Celebrar suas vitórias, celebrar seus ganhos, celebrar suas conquistas. Na verdade, o que você está fazendo com isso tudo é cuidando. Você está tirando um tempo para poder gerenciar a sua vida, alcançar os resultados que você almeja. E ao mesmo tempo ser saudável e feliz. É um processo de autogerenciamento. E um gerenciamento que te leva a uma vida. É interessante que eu estava aqui pensando na filosofia, né? Que eu faço doutorado em filosofia, e aí muito do que se fala em filosofia é que o processo mais importante é a busca, né? Você não chega nunca num resultado definitivo, porque o resultado definitivo seria o dogma, né? E a filosofia é meio contrária, né, aos dogmas, assim, as verdades incontestáveis e tal. Então, esse processo de busca é inerente, né, a quem está se conhecendo, quem está buscando ou atingir um outro tipo. Agora, depois que você atinge, entre aspas, a meta, né, vamos falar assim, você tem que manter, né, que também é complicado, né, manter aquilo que você conquistou. Talvez não seja tão complicado pelo fato de você perceber o custo que foi chegar ali, né? Então você vai ficar mais atento a, pô, eu vou abrir mão de tanto tempo que eu me dediquei, mas ainda assim você exige uma manutenção da disciplina, né? Você tem alguma abordagem, alguma dica sobre essa questão de, ok, cheguei onde eu quero, agora como é que eu mantenho, né, isso? É, na verdade, essa ida e essa caminhada, ela não para, ela só vai parar, infelizmente, quando a gente morrer. Porque a gente vai ter os desgastes da vida sempre acontecendo e os eventos acontecendo. Agora mesmo, a gente entrou num desgaste muito grande, que é a pandemia. Nós já temos aí mais de 100 dias em casa parado. Então, se a gente não tivesse nesse processo de manutenção, a gente poderia ter perdido tudo. Então, é a questão de continuar sempre alerta. Cuidar da saúde e qualidade de vida não tem fim. Enquanto você estiver vivo, você vai ter que implementar, você vai ter que fazer ajustes, você vai ter que fazer revisões, você vai ter que continuar esse processo a vida toda. Tudo começa pelo start. Vamos analisar a vida e vamos ver como ela se encontra. O que que eu tenho que fazer para alcançar o maior equilíbrio? Cheguei nesse equilíbrio, eu tenho que tomar as estratégias também para manter. Porque é lógico. Falando no adoecimento, mesmo do ambiente de trabalho. Se eu aprendi que sentar numa boa postura é isso que me faz não ter dor nas costas, beleza, tava com dor, acabaram as minhas dores. A partir do momento que acaba a minha dor e eu começo a sentar de novo em má postura, a dor vai voltar. Então, é uma questão realmente de manutenção de tudo que você aprendeu até chegar ali. E aí a gente entra com a continuidade das ações.
as ações não param, porque se eu parar de fazer atividade física, tudo que eu ganhei eu perco. Então as ações elas continuam. Talvez elas não vão ser tão intensas quanto antes, mas eu preciso ter o que a gente fala, né, que é o autocontrole, é ter a disciplina para continuar, é continuar fazendo aquele processo. E na verdade, isso vai se tornando algo natural, porque se torna hábito. A diferença é que antes você tinha maus hábitos de vida e agora você é uma pessoa que tem bons hábitos de vida. Fazer aquilo já não é tão difícil mais para você, já é muito mais prazeroso, já é muito mais tranquilo. Você faz porque a decisão já é a sua atual. Então, esse é o processo que agora a gente chega na próxima etapa. Entendi. Legal. Bom, acho que a gente já está caminhando aqui para o final. Vou fazer como o meu pai, ele assiste, né, as lives também. Ele assiste pelo celular da minha mãe, né, que ele não tem Instagram. Mas ele sempre fala, não, mas dá um tempo maior, né, para se despedir e tal, porque eu costumo faltando um minuto. Tchau, tchau, tchau. Então, dessa vez, vou fazer de maneira mais suave. Então, eu agradeço aí a presença de todos. Vou colocar a gravação, né, no meu canal do YouTube. Vou passar também para a Zina. Ela passa para quem ela quiser. Ela coloca lá nas redes dela. E vou deixar aí os últimos 3 minutos, né, para você, Zina. Obrigado por ter ajudado aí a gente aqui a entender melhor essas questões. Eu que agradeço, Ricardo. Obrigada. Quero também agradecer a todos que tiveram aqui conosco, que ficaram durante toda a live. E dizer assim que essa é uma proposta de vida. Essa é uma forma que a gente tem de mudança. Então, a gente costuma muito às vezes reclamar, né? Ai, a vida não tá boa. Ai, eu estou com dor. Ai, eu tenho uma doença. Ou até mesmo, ai, eu queria mudanças na minha vida. Então, a partir do momento que eu tomo o controle de todos esses processos e começo a criar estratégias para gerenciar a minha empresa, que eu acho que é a frieza mais importante, que é a minha vida, e começo a inserir ações que gerem essa transformação, o resultado disso é que você construa uma vida produtiva, uma vida saudável, uma vida feliz. Não considero difícil, eu considero desafiador. Porque é você sair da sua zona de conforto, você deixar a sua, né, como diz, seu que você construiu durante anos, mesmo errado, para gerar uma nova realidade. Mas eu acho que é uma realidade que se propõe a construir algo que vai deixar vocês cada vez mais felizes, cada vez mais proativos, cada vez mais práticos. A Alita falou aqui que concorda. Obrigada. Eu acho que isso é uma questão que nós vamos tender a cada vez mais, né, processo de buscar construir, né, que é a vida que a gente almeja, é uma vida e que não é nada utópico, eu considero algo real. Até porque eu, né, vivo uma vida com isso que eu prego, então é uma manifestação daquilo que eu vivencio todos os dias. E é essa busca pela saúde e qualidade de vida. Então é. Legal, obrigado. Muito bom, Zígara. Tô aqui olhando, faltam 56 segundos. Então, acho que é legal você ter falado, né? O exemplo de vida, acho que é a melhor aula, né, do professor. É. Então, é isso aí. Você não está só falando, né? Está falando e fazendo. Com certeza. Isso aí. Obrigado, tudo de bom, então. Obrigado a todos. Zígara, obrigado mais uma vez. Obrigada, obrigada também. Grande beijo, bom sábado a todos. Obrigado. Tchau, Até. tchau, tchau. Tchau.